Vocês estão treinando? Por quê? Hã? Por quê? Ah, já mataram aquele cara aqui. Já tem cara aí? Uhum. Já mataram? Mas já... Puta, vem, vem, vem. Dá pra jogar? Dá, dá, dá. Ah, o cara tá bem, filha da puta. Aonde? Vem, vem comigo, vem comigo. Ele tá bem aqui, ó, do meu ladinho. Boa, ajuda agora. Ah, mentira, mentira, só. Agora que morro, vai, morro. Ah, não vai, não vai. Hã? Se eu tivesse parado, desistido no meio do caminho. Quando a chuva escorria na telha, a mesa mais farta era do vizinho. Quantas vezes me senti sozinho, incapaz de olhar pro espelho, mas capaz de exercer minha fé, expressar minha dor chorando de joelho. Lembro do sonho, das artes, da fumaceira no breu, da playboyzada, dos opalhas queimando de pneu. Vi quatro amigos meus, hipocrisia de otário. Vi cinco pretos na favela, vira empresário. Tanto faz, minha mãe já chorou, o sorriso dela tá tão lindo. É que hoje eu posso te dar um abraço mais puro, um carro vestido. E se fosse porque já falou que moleque não ia durar, que trocou o revólver no amor, quis cantar rap, não quis estudar. Agora chave nave rebaixada, o gesto no engate dá danada. Daqui pra Riviera é quase nada, descendo a baixada, sente a acelerada. Respeita, caralho. Um dia eu vi estrela cadente e fiz um pedido. Eu fui atendido, era só um menino brincando com os amigos.
campo de 4-3 junto com a Perol. As correntes brilhando tipo farol, tipo jogador caro de futebol. Quanto vale o poder do Miguel no ouvido de uma mulher? Eu falei bem no cantinho dela, fala baixinho que nós é favela. Adoro chave, nave rebaixada, jet no engate da danada. Daqui pra Riviera é quase nada, descendo a baixada, sente a acelerada. Respeita, caralho. Um dia eu vi estrela cadente e fiz um pedido. Eu fui atendido. Era só um menino brincando com os amigos. Fiz essa aqui pra relembrar daqueles que estavam comigo, dividindo um sorriso. Tudo que eu acredito, não demora eu conquisto.
Eu tava era cochilando. Fedendo da cu aqui. Quer dar uma de insta play na frente deles, tu se fode. Não, ele me pegou posto. Não tem nada. Caralho, o cara tem 3k de abate. O cara tem mais abaixo que o hack que eu tenho ali. Não, que eu tenho na minha lista de amigos. Acho que ele só joga só. Ele tem 5k de abate. Agora que resetou a temporada. O cara não dorme não. A brincadeira da menina é de monstro.
matar ninguém, cara. Macro desgraçado. Cara, o Rica não existe. Taxa do cara 65 na squad, 71 em do 107 em. Bota no global. Hã? Bota no global. Eu botei no global, ele é global. Nossa, entrou um. Agora a menina falou isso pra gente. Já? Tá aí? Calma, a gente tá te escutando. Tá falando que eu vi a voz. O que que ela fala? A fada é tranquileira, né? Tava jogando também perto do ventilador uma vez a meia-lícia. O vento já tá batendo aqui já. Deu uma filha da puta. Olha, tu tá em terceiro. Isso é um bot nessa sessão. Já dormia. Chubirão. Vai apostar quem vai morrer primeiro? Eu. Eu aposto que eu vou morrer primeiro. Então. Se tu morrer primeiro, eu faço uma massagem na minha costa. Se eu morrer primeiro? É. Ah, nada a ver. Eu vou não te ver meu toque. Tem que deixar de fazer meu toque, não podem matar alguém. Não mata ninguém, cara, o que vai fazer a diferença se eu tô aqui te valendo? Quer ver como matar? Ok, buia. Matei, foi um no paraquedas, viu? O cara se eliminou, que ele viu que era que tava na partida. O cara entrou em choque, moleque. Porra, minha pica que não pega um tiro, mano. Cara, tudo sem águia, não pega um tiro, ó, ó. Mó no cu também, desisto desse jogo. Se fosse um cara que tivesse caído e eu tivesse vindo no paraquedas, era trilhões. Buceta, que eu fiquei puto. Uma égua. Tem um cara atrás dessa caixa cinza, bem aqui. Tem um cara embaixo. Tem mais squad aqui comigo.
Eu tô sem bala. Caiu pra mim 60, não sei de onde. Ah, tá. De onde? Túnel. Meu Deus do céu, velho. Eu vou ver mais tarde. O cara tá tentando matar no soco, filho da puta. Já tava sem bala, já tentando atirar nele. Cara embaixo, vou pegar a tua costa. Caralho. Oxi! Deram o corno, tá tentando me matar no soco ainda. Como assim? Eu morri com um cara que tá de parafalto. E ninguém tá de parafalto. Acho que ele me matou e matou ele. Fazer highlight. Ai, eu desisto dessa vida. Quê? Eu não. Ah, meu caprigo, sou peito, véi. Vendo não? Tá pra trás? Não, não é hoje não. Beleza, viu? Problema, deixa eu
voltou, que desgraçado. Foi, pulei não. Tô bom contigo, caralho. Hoje qual foi? Enfia essa porra no teu costume, eu não te ajudo, tá? Você quer comida, tia? A CZ tem que ir dar mais um clipe. O que é comida, tia? Não, nada, eu fiz. Vou já lá. Tem um cara na Harry. Tem cara na Amazon? Tem um cara na Harry Potter. Olha, olha, olha. Ai, peguei. Matei. Ah, não, tem dois aqui. Em cima lá, na casa de cima lá eu tenho que ter. Você conseguiu jogar gelo? Relaxa. Sonhei. Cara, pulou aí, lixo. O cara tá lá do outro lado ali, ó. Vai. Ó, bora. O cara aqui também, aqui embaixo. Aqui, Alicia. Ajuda. Porra! Levanta aqui! Olha, tem um gelo aqui embaixo. Um verde. Um gelo verde aqui. É meu. Ah, tá. Bora subir. Subiu o cacete da minha vida. Ah. Tem que ter, não? Deu. Ah, ia dar tudo, mas... O cara morreu tudo, já? Puxa. What the fuck? Tem para dois bolas, hein? Matei. Caralho, velho, tô sem arma de rucho. Eu também. Tô com uma VSS e uma parafã. Uma. Cara, aqui comigo, cara comigo, aqui. Aqui embaixo, aqui, Luan. Beleza, tá entrando. Tem. Tá um tiro, vai lá pelo outro lado, lá. Ah, mano. Sim, tem cara aqui comigo, vocês estão ali. Ah, mano. A gente tava subindo, Alicia. Tá vindo comigo. Como que a babó faz? Babó! Voltou pra ajudar aqui. Desculpa, né? Viola de cachê. Tinha cara com ele? Eu tenho dois gelos, eu acho que Não tem problema não. Quando ele chegar, eu amo. São dois na guarita. Não sei se ele tiver almoçado. Eu vou fazer um gelo. Gelo. Passa pro gelo. Vou vir logo pro outro também. Não tenho granada. Tem granada só de... Eu não tenho cosca no pé, não.
Matei como? Logo os dois.